Tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer um vídeo trolando minha amiga e eu tô muito feliz. Então vamos lá. O nome dela é Ellen e então eu vou ligar pra ela. Vamos lá. Tô comendo, tá? Calma aí. Alô, amiga! Oi, Duda, fala, amiga. Eu vou ter... Uma coisa bem feliz, né? Que é super feliz, né? Não! Então fala. Eu vou trocar de escola, vou trocar de número de telefone, vou trocar de número do WhatsApp. E eu não vou poder mais te passar. Acredito. Como nós vamos viver? Amiga! Duda, não. Amiga, foi minha mãe que disse. Fica grande, Duda. Por favor. A minha mãe. Ai, a minha mãe. Pelo menos continua com o mesmo número de WhatsApp. Eu não vou. Minha mãe disse que vai trocar de celular. Eu também. É trollagem, amiga. Calma aí, gente. 2, 3 e... É trollagem com vocês! Conseguimos pegar. Gente, ela já sabia de tudo, tá? Né, amiga? Eu sabia de tudo. Agora fala um negócio que quer falar pessoal. Duda, fala pra ele seguir meu canal lá. Gente, é Mundo das Primas. O nome do canal dela. Se inscrevam. Se inscreva-se lá. Eu já ensinei vocês como se inscrever, tá bom? Então, e se inscreva no canal da Ana Clara Meida Mel, da Tainá, que é com HY. Eu acho que é isso que ela disse pra mim. Então, gente, quem gostou desse vídeo, clica no gostei, se inscreva no canal. Um beijo para todos vocês e tchau, tchau!